Vai para sair. Vai para sair logo. Bala, né? Thank you.
assim perdem um pouco de peso também, né? Ah, perde. Anda bastante, perde peso. Até que sempre não perde muito. Tem muito capim na beira da estrada, né? É. Essa foto aqui tá boa. Eu acho que ninguém fez igual, hein? Tô estrovando a cena? Não. Pode ir. Negão, vai pra segurar as portas, vai correr lá pra tirar animais de negócio lá. Ó. Não. Oh, o boi sai a mãe no primeiro dia, só depois do segundo dia em diante eu já cadenceia tudo. É assim que dá. É.